Não vou dar conta não, velho. Ai, não, velho. Ô, Deus, pra que eu fui fazer isso, velho? Ah, burrei. Essa aqui também tá solta. Tô caindo. Tô caindo. Da direita. Será que eu dou conta agora? Ó? Oh? Então, tem que se ajudar. Me ajuda aqui, puto. Eu? Ó, puto, sobe sozinho. Hã? Sobe sozinho. Pois pai, sozinho. Ajuda aí, puto. Então foi sozinho, agora vai sozinho. Ó, pede, padre. Vai, dá só mais uma beca e depois mete o pé, caralho. Me ajuda aqui, pô. Então já estás mesmo aí, caralho. Já não é preciso ajuda. Me ajuda aqui, pô! Olha aí, me ó! Me ajuda aqui, pô! Vai, vai lá! Eu vou cair! Eu vou cair! Não vai nada, me pede!